Isso aí. Lá tem o que? Tem piscinas e o que mais? Tem piscina e balão. Tá muito ansiosa? Yes! Tem um escorregador gigante lá, não é? Yes! Você tem muita coragem? Uau! Também. Manda beijo pra todo mundo e vamos chamar pra ir se divertir com a gente. E vocês querem se divertir com a gente? Yes! Você vai sair daqui, porque eu vou pro caminho. Esse que é o caminho. Esse é o caminho, que eu sei. Quebrado? Ah, pela casa velha, eu nem sei dele.
bem, né, Larissa? Terminamos o passeio, terminamos com fome. Estamos indo para casa agora. Você se divertiu muito? Yes! Fez até amizades, né? E brincou bastante, né? Comeu, a comida tava boa? Very nice. Agora manda beijo aí pra todo mundo, ó. Obrigado. Tchau. Tchau, até a próxima.